Oi, pessoal. Eu vou jogar. Como vocês estão vendo, esse jogo legal. Muito legal mesmo. Ele é muito legal. É muito legal. Eu acho que é muito legal. Vou jogar 3 partidas para vocês verem. Ou até mais. Se depender do tempo. 3, 2, 1. Bombas. Vamos gravar aqui. É um domingo gravando. Ai, que coisa boa. Se a minha bateria não acabar antes, não, o nosso vídeo vai estar tudo bom. Tá. Vamos meter pipoco, né? Meter pipoco aqui, ó. Toma. Eu não quero morrer. Merda, vamos morrer. O cara veio voando, tipo, falou. Toma tiro aqui, ó. Especial aqui, ó. Pum. Se não morrer ninguém, eu vou ficar triste. Ah, não morreu ninguém. Mata ali, ó. Pum. Eu não sou muito ruim. Eu nunca acerto. Matei um. Ha, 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 ha. Vai, atira, mano. Tava esperando o quê, velho? Tá esperando o entregador de pizza. Aí, o Wi-Fi ajuda muito também nessas partidas. Sai, morre. Ai, eu vou perder. Cara, o cara chegou no grau aqui, mano. Não! Vou ficar uns segundos aqui nessa tela que eu adoro essa música. Pô, te liga, 50 fichas, caraca. Vou fazer no meu canal 10 horas de tururururu. Imagina um cara gastar o tempo, gastar 10 horas. Tá, fica tirando assim de começo só pra gastar munição mesmo, né? 18 vezes 8. 45. E não é pra atrapalhar não, porque eu tô gravando. Não percebestes? E morreu já um. Morreu um. Matei mais um. Ah, mas aqui é... Aqui é... Nada não. Preciso evoluir meu bichinho também. Aí, ó. Pum. Aí, volta aqui com meus... Não, fica aí mesmo, vai. Ah, não, socorro! Ah, já vou botar meu poderzinho aqui, todo mundo vai morrer. Todo mundo vai morrer. Pum! Cabum! Tchacabum, moleque. Tchacabum, matei. Tchacabum, moleque. Tchacabum. Tchacabum. Contagem agressiva, não. Sai. Sai, morre, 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 morre. Volta aqui, morre. Morre, desgraça. Morre, morre, morre. Mata, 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 mata. Não, já perdeu. Sério que essas partidas eu tô perdendo? Que vídeo péssimo.
Agora, pessoal, eu vou falar pra vocês que agora modo fúria ativado. 3, 2, 1, vamos! Essa parte vai ser muito editada agora. Putz, grilo. Modo super ligeirinho, Rigby, Cachau. Pô, tem um cara que se chama FD. Não é FDF. Porque o cara tá cheirando pozinho. E a cara gosta de cheirar um pozinho, mano, porque tá parado aí não fazendo nada. Aí, ó. Acabou, moleque. Já matei um. Errou! Volta aqui, eu te vi. Pum! Acabou, moleque. Vem, bugão, vem. Para de ser medroso, ó. Viu? Que medrosice dá. Sai de perto. Desgrama, morri. Eu gosto de gritar. E vocês pararam tudo aí, vão mandar e matar, caramba. Aqui, ó, zoom. Aqui, ó, já liberei. Pode. Sai. Desgrama, mano. Os caras só ficam parados. Os caras estão fazendo estratégia ou tão... Ó, viu? Os caras ficam parados, mano. Esse vídeo só vai ser derrota, sério. Cara, esse tá sendo o pior vídeo de todos. Vamos jogar mais uma batalha. Se eu ganhar essa, eu vou jogar mais uma. Cada vez que eu ganhar agora, eu vou jogar mais uma. Agora a gente tem que ganhar. Vamos ganhar, pessoal. O cara tem 600 de vida, é claro que a gente vai ganhar. Não. Toma, foguinho. Foguinho! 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 Tchacabum, moleca. Pum! Caraca, jogou o bichinho aqui. Morre. Morre, moleque. Olha a voadora, pum! Tchacabum, moleque. Ai! Doeu! Doeu! Porque se não doesse... Ó, trajetória perfeita. Piu! Pra nada. Só é nóis. Vai chegar perto aqui, ó. Pum, pum. Mata, mata, mata. Ah, ai, que medinho esse, hein? Ó, essa a gente ganha. Essa a gente ganha. Só de 7 não morrer que a gente tá de boa. Bot. O cara vai mentir que é bot. Ah, o cara é inimigo nosso, o cara... Ah, eu nem tinha percebido que o cara era inimigo nosso. A gente ainda... Ali, ó. Pum, pum. Sai, sai, sai. Matei. Pega ali, desgraça. Mata a guria, mata a guria, mata a guria, mata a guria, mata... Sai da frente, guria. Ai. Tinha que tá guria. Ah, já era pequeno. Pequeno.
Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se não gostaram, né? Tchau. É assim mesmo. Felipe, fala uma coisa engraçada pra terminar o vídeo. Maracoleps. Tá. Tchau. No pum fedorento.